Olá pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Deise e é claro você está no Drone da Fofoca. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo, deixa seu like, comenta o que você achou do vídeo e compartilha. Bora falar da psicóloga, só que não, Dai Ferreira. Gente, ela está sendo assunto essa semana, né? Por quê? Foi aniversário dela, é claro que ela lembrou, né? Inclusive abriu um vídeo ontem em tempo real para falar sobre o assunto, mas o aniversário do Pietro ficou para trás. Gente, quando eu digo aniversário, não quer dizer que a mãe vai lá fazer uma festança sem poder, ficar devendo, comprar brinquedos caros. Gente, basta lembrar, basta fazer o que ela fez por ela fazer pelo filho. Gente, ela também reclamou no vídeo de ontem, né? Aquela reclamada que ela queria colocar cílios e tudo, mas que ela não tem condições e blá blá blá. E gente, falou que o melhor presente dela, além do Noah, né? Porque ela fez questão de dizer que o presente dela é o Noah. Ela também disse que queria a cura da saúde dela, né, gente, aí, e do filho, o Davi. E, gente, pasme, ela nem gosta de polêmica. Ela colocou no Instagram os presentes que recebeu no dia de ontem. É, gente, ela ganhou o quê? É um vasinho de planta, né, que a mãe deu e tudo. Muito bonitinho. Só não vi, gente, se era natural, né, ou se era artificial plantinha, mas achei bonitinha. E Paulão também, gente, deu o quê? Uma semijoia para ela. É claro que ela não mostrou, né, gente? É óbvio. Ela não mostrou. Ela apenas, né, mostrou ali o Saquinho, né, das semijoia. Me pareceu um tanto quanto encardido, gente. É. saquinho ali, mas Me parece que ela recebeu alguma coisa um pouco mais assim, vamos dizer, luxuosa, de valor, substancial. Pois é, gente, aí o menino ficou para trás. Será que pelo menos, gente, ela saiu para comer uma pizza com a criança? Ou mesmo, né, comprou um bolinho na padaria, colocou uma velinha e fez questão que ele assoprasse e lembrasse do dia especial do nascimento dele? Realmente, eu não sei. Daí sendo daí, né, gente, o que falar de uma pessoa que não lembra do próprio aniversário do filho? É complicado, meu povo. Até o próximo vídeo.